Olá pessoal, essa semana, no final da semana, temos a festa de Yom Kippur, esse ano em especial é Yom Kippur junto com Shabbat, um dia muito especial para o povo judeu, aquela festa que mesmo os judeus mais afastados do judaísmo, que não vão para a sinagoga nem um dia, aquele homem de negócios que está durante o ano inteiro só com a cabeça nos negócios, não tem o lado dele judaico, ele deixa de lado durante quase o ano inteiro, mas na agenda dele, entre todas as reuniões, todos os negócios que ele tem, ah, esse dia aqui é Yom Kippur. Esse dia eu preciso ir para a sinagoga. Mesmo aquela pessoa que quase não frequenta muito, mas Yom Kippur, ela vai na sinagoga. O jejum de Yom Kippur ela cumpre. Interessante que essa festa, aqui em Israel, muito bonito também, Yom Kippur, não só na cidade de Jerusalém, em outras cidades também, você não vê um carro na rua. Nada, cidade parada, todo mundo, o país para completamente. Aquele dia, mesmo no Shabat aqui, por exemplo, em Israel, você ainda vê carro circulando, não todo mundo cumpre o Shabat que está aqui, mas Yom Kippur, uma coisa assim muito forte, mesmo nas cidades que não são cidades de maioria religiosa, Yom Kippur é um dia muito especial. Porque justo esse dia, o dia que o judeu decidiu lembrar do judaísmo dele, justo Yom Kippur. Bom, podiam ter escolhido uma data um pouco mais alegre, festa de Sukkot, na Sukkah, você come numa cabana. Um Pesach, você come uma matzá. Então, que por um dia assim de jejum, você fica na sinagoga o dia inteiro, um dia um pouco mais pesado. Por que não escolher um dia um pouco mais light, um mais agradável? Porque justo tem um Kippur. Na verdade, isso aqui tem motivo muito profundo. Isso aqui é parte da bondade de Deus. Ele fez que, como se fosse que o judeu sentisse uma necessidade, uma de ir para a sinagoga, justo tem um Kippur, que ele. Justo esse dia é o dia que foi marcado como se fosse uma tradição, algo assim que tem dentro de cada judeu, que ele sente que o dia que pelo menos ele tem que ter a conexão dele com o judaísmo é Yom Kippur. Por que justo esse dia? O que que tem de tanto especial? Vamos então entender um pouco o que que significa o Yom Kippur, o que que a gente faz nesse dia, por que esse dia é um dia tão especial para o povo judeu. A gente tem uma mitzvah na véspera de Yom Kippur, de você comer. Comer. Quem que come na véspera de Yom Kippur está cumprindo uma mitzvah, um preceito da Torá. A pessoa, quando ela come durante a semana, é uma necessidade de comer. Está cuidando da saúde, é uma coisa muito positiva. Mas na véspera de Yom Kippur, você não come só pela necessidade de comer. Você, quem come na véspera de Yom Kippur e se prepara para o jejum, está cumprindo uma mitzvah naquele instante. Por que Deus ordenou a gente comer na véspera de Yom Kippur? Então, tem algumas explicações. Uma explicação é como se fosse um pai que ordenou o filho jejuar um dia por algum motivo. O pai está preocupado, meu filho ficar um dia inteiro sem comer. Então, ele fala: amanhã você vai ter que jejuar, mas hoje você come bem, para você aguentar o jejum amanhã. Então, como se fosse parte da bondade, da preocupação de Hashem, ele fala: você come, e não só que você está comendo, você ganha um mérito com isso que você está comendo também. Essa é uma explicação. Outra explicação traz o Rabbeinu Yonah no livro Shaarei Teshuvah, ele fala o seguinte: Yom Kippur é um dia muito especial. Na verdade, a gente tem que esperar por Yom Kippur ansiosamente. Por quê? Ele dá um exemplo. Você pega. Vamos pegar esse exemplo. Uma pessoa que está toda endividada, ela está devendo dinheiro para um monte de pessoas, está com dívida para todos os vizinhos, para o banco, está sendo perseguido, ela já mudou de telefone celular várias vezes para ninguém encontrar ele, está com quase US$ 1 milhão de dívida. A vida dele virou um inferno, está sendo perseguido por todo mundo. De repente ele recebe uma notícia de um tio dele que mora nos Estados Unidos, que ele está vindo visitar ele e que ele está sabendo dos problemas financeiros dele, mas ele falou: olha, não se preocupa, eu estou chegando aí, eu vou resolver toda a tua situação financeira. Quando eu chegar aí, quanto está em dívida? US$ 1 milhão, não tem problema, eu chego, vou escrever um cheque para você, US$ 1 milhão, você vai, deposita na tua conta e devolve o dinheiro para todo mundo. Se você soubesse uma coisa dessa, a pessoa que estava com essa dívida esperando ansiosamente, uau, vai chegar esse meu tio, todos os problemas resolver, todas essas dívidas que eu estou devendo para tanta gente, em um dia só ele vem um cheque, eu deposito na conta, acabou, terminou o pesadelo, me livrei de todas essas dívidas, está limpo, sem estar devendo nada para ninguém. Na verdade, é exatamente isso que acontece em Yom Kippur. Yom Kippur, o dia do perdão. Durante o ano a gente vai acumulando pecados que a pessoa vai fazendo. E pecados não são só coisas que você um dia vai ser cobrado por elas, e sim cada coisa errada que a pessoa faz, cada pecado que a pessoa comete nesse mundo,
Ela traz mais influências, ela está como se fosse impurificando a alma dela. E como se fosse tivesse uma camada de impureza que está em volta dela. Como se uma pessoa, digamos, pegar um outro exemplo, está com uma roupa que estava toda suja, um monte de manchas, encharcada, com cheiro ruim. E um dia ela ia para uma lavanderia, lavasse com roupa limpa, passada, cheirosa. E um Kippur assim, nossa alma a gente acumulou durante o ano camadas de sujeira, de más influências, de impureza, um monte de dívidas, de pecados que a gente tem. E um dia só a gente vai se livrar de tudo isso. Esse é o dia do perdão, quando a pessoa se arrepende de verdade de Yom Kippur, quer começar uma página nova. Nesse momento a pessoa é perdoada e é como se fosse uma pessoa vendo um mikve, ela se purifica nas águas do mikve. É chamado que Deus é como se fosse um mikve de Am Yisrael, ele purifica o povo judeu. A gente sai, começa uma página nova, completamente limpos. Sem todo aquele peso, todas aquelas camadas de sujeira, de más influências espirituais, a gente está limpo depois de Yom Kippur. As dívidas terminaram. Então, a pessoa, uau, que oportunidade única, uma coisa muito boa, essa oportunidade que Deus deu para o ser humano. Esse é o motivo que, segundo o Rabbeinu Yonah, tem essa comida que você tem que comer na véspera de Yom Kippur. Fazer uma refeição, come bastante coisas, faz bastante refeições na véspera de Yom Kippur. Para mostrar que você está alegre. Em ocasiões alegres da nossa vida, a gente costuma fazer seudot, um casamento, quando a pessoa tem um brit milá, um bar mitzvah, a gente faz um grande banquete, uma refeição, para demonstrar a nossa alegria. Quando a pessoa está contente, faz uma refeição. Os reis antigamente também faziam assim. Então, na véspera de Yom Kippur, a gente faz uma refeição para mostrar, olha, Hashem, a gente está feliz que é isso. Os pecados que a gente fez incomodavam a gente não está feliz que a gente fez coisa errada. Prova disso que a gente está feliz agora que está chegando Yom Kippur e vamos se livrar desse peso que estava nas nossas costas. Agora, como que funciona esse perdão de Yom Kippur? Na verdade, tem três níveis de perdão. E o nível de perdão de Yom Kippur é o nível máximo de perdão que a gente pode ser concebido para o ser humano. Tem um nível de perdão que é chamado Slichá, outro Mechilá e outro nível é chamado de Kapará. Vamos pegar um exemplo. Você vai e quebra a janela do vizinho. Então ele está nervoso com você, está devendo dinheiro para ele. Então você pede, olha, Slichá, desculpa. Então quando o vizinho te perdoa, ele fala, te perdoa pelo que você fez, que você fez. Não vou cobrar o dinheiro agora, vou pensar o que vou fazer. O vizinho tira a raiva um pouco do coração dele, ele perdoou. Mas outra pessoa ainda tem que pagar o prejuízo, talvez ele parcela para ele, talvez ele faz um desconto, mas a dívida ainda está existente. Depois, um outro nível de perdão, que é Mechilá, que ele fala, olha, tudo bem, eu não quero te cobrar esse dinheiro, está perdoada a dívida, você não precisa me pagar a janela. Então, esse já é um segundo nível de perdão, que não só que ele perdoa, nem cobra mais a dívida. Terceiro nível, que é um nível maior ainda, que é o nível de Kapará, que é esse intenso em Yom Kippur, que não só que eu já tirei a raiva, deixei ela de lado, e que não só que eu também não vou te cobrar por aquilo que você fez, não vou te castigar por aquilo que você fez, mas tem um terceiro nível. Que muitas vezes aquela pessoa que foi, por falta de cuidado, quebrou a janela do vizinho, por falta de atenção, por falta de consideração pelo vizinho, então o vizinho fala, perdoei, não vou cobrar a dívida dele, mas esse vizinho aqui, vou manter a distância dele, que não é flor que se cheira, o cara é irresponsável, não toma cuidado com as coisas dele, quebra minha janela. Então a relação, o relacionamento com o vizinho não está a mesma coisa. Capará é um nível de perdão, você não só que você não vai cobrar dele, mas você vai, tua amizade vai voltar com aquela pessoa como se nada tivesse acontecido, como se nunca tivesse quebrado a janela dele. Isso acontece em Yom Kippur, não só que Deus não cobraria pelos pecados que a pessoa fez, se ela se arrependeu de verdade, mas sim, o relacionamento com Deus, a proximidade de Deus que você tinha antes do pecado volta através de Yom Kippur. É algo de muito, muito especial. Agora, para isso acontecer, o ser humano, sim, agora, ah, mas eu fiz tanta coisa errada, como que eu vou poder de um dia para o outro agora começar a cumprir Shabbat, Kasher, um monte de coisa, Lashonará? É difícil, eu estou longe disso ainda. Deus não existe da pessoa de um dia para o outro mudar. É como se fosse um aluno que durante 2 anos não prestava atenção na escola, todas as provas ele copiava, colava a matéria e. Durante 2 anos foi passando as provas dessa maneira, mas um cara não sabe nada. De repente ele falou, uau, não sei nada. Eu não, como que eu vou ter um trabalho, entrar na faculdade, se eu nem entendo nada das matérias? Ele falou, não, preciso ser um bom aluno. Então não é de um dia para o outro que ele vai poder tirar 10 na prova e saber todas as matérias. Ele tem que recuperar, começar do zero, pegar as bases de cada matéria para ele ter as ferramentas para poder crescer. Só que do momento que ele toma a decisão, eu quero mudar, eu quero ser um bom aluno, eu vou me esforçar, depois ele vai passo a passo, mas ele já está no caminho. Mesma coisa com a tshuva. A pessoa tem que tomar uma decisão. Olha, eu quero começar uma página nova na minha vida. Eu quero começar. Eu sei que está longe de mim ainda, mas eu já estou na estrada. Eu já tenho uma direção que eu quero chegar. Eu já decidi para onde que eu quero ir. Eu já entrei na estrada. Então, em Yom Kippur, a pessoa tem que tomar uma decisão. Olha, eu quero chegar um dia lá. Eu gostaria de crescer no judaísmo.
Eu já quero entrar nessa estrada e a pessoa dá o primeiro passo, alguma coisa que ela decide para o ano que vem. Dessa maneira, a pessoa tomando o primeiro passo, entrando na estrada, ela já entra nessa grande força e potencial de Yom Kippur, do dia do perdão, para purificar uma dela. Desejo a todos vocês um Gumar Hatimah Tová e tudo de bom.